Pegadinha do Mução. Eita, pila! Continua a bagaceira. É o seguinte, vamos ver se Bora! pega! Quero ver o papo. Não é não, carniça? Até mais, até mais. Alô? Ô, Pegadinha Miguelina, tudo bom? Tudo bom? Quem tá falando? Quem gosta aí? Ei, dona Miguelina, é a senhora que é prima de Amadeu, é? Não. Não. Quem é Amadeu? Quem é Amadeu? E a senhora é o que de Serafim? Nada. Ah, Maria, mas eles disseram que são primos de Jorge e Armando, que a senhora conhece demais. Não. Eu nem sei quem é esse Jorge, nem esse Armando. Armando, a senhora lembra não? Quem é Armando? Quem me deu o telefone da senhora, dona Miguelina, foi sua amiga Cici. Quem é Cici? Aquela que lhe deu uma dedada antes de você dormir. Vai tomar no c... o seu corno da peste. Ei, Miguelina, eu tô brincando. Viado safado.